Olá pessoal, tudo bem? Feliz ano novo! Hoje é 2 de janeiro, vamos dar o início do treinamento. Vou efetuar um disparo aqui a 30 metros. Objetivo: acertar nesse palito de fósforo. Estou utilizando aqui, ó, a pistola TS9. Vamos ver aí quantos disparos eu consigo aí acertar nesse palito. Foi. Aí, pessoal, pegou na cabecinha. Aí. No quarto disparo. Tamo junto.